Meu nome é Mário Miranda, sou mais conhecido no futebol como Marinho. Eu comecei no Botafogo Total, deve ter aproximadamente uns 16 anos. Eu comecei no Botafogo na escolinha de futebol, que foi Marechal Hermes. Ali eu comecei, aí depois fui pro Mirim, aí daí eu fui indo. E hoje eu estou no futebol feminino, profissional feminino. Pô, o Marinho é um cara excepcional, né? Ele é o nosso paizão. Um cara que é muito trabalhador, ama o que faz, e isso é o mais importante de tudo. Você ter pessoas do seu lado que ama o que está fazendo, isso dá até ânimo para a gente trabalhar também. Então, queria agradecer aí, Marinho. É mais do que justo essa homenagem para você, você merece. Você sabe o carinho que eu tenho por você, e obrigado por tudo. Um beijo. Trajetória na base foi no começo com a escolinha de futebol, fiz também o PSJ, aí depois eu fui pro Mirim, já fiz o 15 também, cheguei a ficar uma época no 15, cobri todas as categorias em Marechal, aí depois nós fomos para Caio Martins, também foi uma época, uma etapa boa, depois a gente teve treino também no Cefat, os jogos também eram no Cefat, aí por último eu vim agora pro futebol feminino. Estou gostando muito, estou aí. Entendeu? E eu faço a função de roupeiro. E sou massagista, mas faço a função de roupeiro também. Meu dia a dia do treino começa assim. Eu boto os jogos de colete para as atletas, bola, né? Que é a função do roupeiro. Aí depois eu fico no campo, no treino, fazendo a função de massagista. Se alguma atleta cair, eu atender e encaminhá-la para o DM. O futebol feminino, eu vim pro futebol feminino, achei uma coisa diferente, né? Um mundo totalmente diferente do futebol masculino. Né? O respeito a gente tem que ter com as meninas, tratá-las bem, entendeu? E elas gostam também, né, da minha pessoa, que eu procuro sempre dar conselho, falar coisas boas para ela, como eu fazia no masculino também, entendeu? Que a gente fica muito próximo aos jogadores. Quando a gente chega aqui, a gente prepara o vestiário, né, com as roupas de jogo, as roupas de aquecimento e depois botar água no campo, né, com gelo, Gatorade, depois preparar as frutas, os Gatorade, as águas. Minha cria. É porque de Caio Martins, é eu de Caio Martins. É o paizão, pô, Marinho. Maluco. Olha, nosso paizão aí, ó, é porque de Caio Martins. É o Marinho, pô, além de te falar. Minhas cria aqui, ó, minhas cria. É porque de Caio Martins aí, ó. Caio Martins, Marechal, Marinho. Né, tem vários jogadores que já passou por mim aí e hoje estão lá em cima, né, graças a Deus, isso é uma coisa muito emocionante. Canu, falei agora com ele, entendeu? Pô, a sensação que eu tenho, né, vi o Canu criança, hoje eu vejo ele jogando aí, um profissional, uma coisa muito bonita, admiro muito ele. Então, são pessoas que me ajudaram muito e eu sou muito grato. E hoje poder estar aqui participando dessa homenagem a eles, eu estou muito honrado. E hoje a gente vai falar do Marinho em especial, que, cara, é um cara muito gente boa, é um cara que se dedica ao máximo pro clube. A gente participou da base juntos, fizemos seleção carioca, resenha atrás de resenha, é um cara que tá sempre motivado, independente da dificuldade, e tá sempre ajudando o Botafogo. Então, meu amigo, muito obrigado por tudo que você faz pela base. Hoje você tá no feminino, com as garotas, cara, te desejo todo o sucesso do mundo, muito obrigado por ter me ajudado, por ter ajudado todos os meus companheiros e se dedicar tão bem ao nosso clube. Um grande abraço, estou sempre na torcida por você e todos os nossos funcionários que fazem o nosso clube andar. Tive um título, Rio Bonito, que foi uma coisa muito bonita, né? Com as crianças fazer, até acabou esse campeonato. Teve o campeonato brasileiro sub-20 também, que foi uma coisa bonita, né? E agora ser campeão mesmo com o feminino, vice-campeão brasileiro, campeão carioca, pô, foi uma coisa muito linda, entendeu? Isso aí é uma coisa que eu vou guardar para sempre. Meu pai era, que Deus o tenha, no bom lugar, um botafoguense roxo,
Meu filho é um botafoguense, eu também sou um botafoguense. E a coisa mais bonita é participar da base, ver as crianças crescer, fazer o trabalho. Hoje eu tô aqui no feminino, né? Vendo as coisas como tá, entendeu? Tudo indo bem com as garotas, entendeu? Então é uma coisa muito boa. Sou botafoguense mesmo de coração.